find myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Então, gente, já tiramos tudo daqui, né? A casa já está vazia. Agora só falta somente o pessoal da reforma, né? Que a gente tem que entregar a casa toda pintada, né? Tudo direitinho. Vamos fazer tudo, né? Ajeitar esse negócio da parede, vamos fazer tudo aqui. Aí é isso, já está tudo vazio, nossas coisas, o caminhão já carregou tudo. Ainda tem isso aqui, esse ventilador. E é isso, aí eu vou passar a vassoura aqui, não vou precisar lavar, limpar a casa, porque como o pessoal vai fazer, né? Vai vir o pessoal da reforma. Então, não vai precisar eu. Não, filha, não. Ela quer riscar esse. Não, as portas não, mãe. Mãe, não pode exportar tudo, as portas tá tudo. Não, filha, as portas tá tudo limpinha. Não. Abaixa as paredes já, as portas eu consegui limpar, porque a tinta é daquela que a gente lava, eu consegui limpar as portas tudo. E é isso, gente. E aí, mamãe? Então, gente, já estamos aqui na casa nova. Minhas coisas estão todas aqui, ó. Tô colocando pra dentro, né? Meu marido teve que trabalhar. Aí, o Wallace que vai me ajudar, né? E colocando as coisas no lugar, mas as coisas assim grandes já estão tudo dentro de casa, tá? E aqui são as coisas pequenas agora que eu vou colocar, né? Que vai ser as coisas de arrumar a casa, né? As coisas de dentro de guarda-roupa, roupa no caso, né? Ainda tem as cômodas ali pra colocar pra dentro também, né? Aqui é o berço da Raila. Isso aqui não, isso aqui foi da moça da casa que ficou aqui, essa mesa. Aí, que ela vai vir buscar ainda. Aí, ali, as coisas de Raila ali, né? Tem o berço dela, tem uma parte do berço dela ali também. Tem uma parte do guarda-roupa, eu sei que tem. Tá tudo aqui, ó, gente. Vocês verem. E é isso, eu vou arrumar tudo, gente. Eu não vou fazer tour pra vocês da casa agora. Aqui é o guarda-roupa. Não vou fazer tour pra vocês da casa agora, porque eu quero arrumar essa bagunça toda, tá bom? E depois que tiver tudo arrumadinho, eu mostro pra vocês. Mas, de antemão, vou mostrar aqui só a sala pra vocês verem como é que tá. Tá assim, ó. Ainda tá vendo? É bem grande, gente. Essa sala é imensa, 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 imensa. Olha isso. Aí ali tem um lustrezinho. Aí aqui tem mais essa parte aqui, ó. Que é a sala de jantar, tá vendo? Que eu vou dar um jeitinho nela aqui também. Minha mesa vai ficar aqui. Aí é isso. Aí aqui tem uma sala... Calma aí, filho. Aqui tem uma sala de jantar. E aqui, né, é a sala de estar. É bem grande, gente. Bem grande mesmo, olha isso. E aqui é Caleb. É imensa, imensa essa sala aqui, ó. E é isso, não vou dar mais spoiler não, porque senão vocês não vão assistir o vídeo do tour pela nossa nova moradia. E aqui sou eu, cansada. Gente, eu tô muito cansada, meu Deus do céu. Minha sobrancelha, como tá horrível. Eu vou fazer a sobrancelha, acho que agora é dia 29. Como tá isso? Cabelo precisando de lavar. Gente, eu tô muito cansada, sabe? A gente... Já tem uns dias que já que eu tô, né, embalando as coisas, encaixotando tudo pra poder fazer a mudança.
E a nossa mudança ia ser pra ontem, né? A gente ia fazer a mudança ontem. Hoje é quarta-feira, tá, gente? Hoje é quarta-feira. A gente ia fazer... Hoje é quarta-feira, dia 27 de dezembro. A gente ia fazer a mudança ontem. Só que teve um contratempo. Aí não conseguimos fazer a mudança ontem. Aí... Acabou que fizemos hoje pela manhã, 5 horas da manhã, o rapaz do caminhão já estava lá e a gente levamos 2 horas para poder carregar o caminhão. E aí montou, carregou o caminhão de 5 às 7, 7 e meia, e aí a gente veio para cá. Aí chegou aqui, descarregou e agora vai ser pau, gente, para colocar tudo no lugar de novo, meu Deus do céu. Mas é isso, eu tô muito feliz, gente, porque o bairro aqui, meu Deus do céu, nossa, eu tô apaixonada. Tudo pertinho, sabe? Tudo pertinho. Supermercado, hortifruti, padaria, mercearia, pracinha. Aqui na frente de casa tem uma pracinha. Ai, meu Deus do céu. Ai, vou mostrar pra vocês rapidinho. Vocês rapidinho, gente. Tem uma pracinha bem aqui. Ah, tá trancado o portão. Trancaram a gente aqui, é brincadeira? Saíram e trancaram a gente. Mas aqui tá aberto. Peraí. Tem uma pracinha aqui na frente de casa. Ai, meu Deus. Ai, gente, tô tão feliz porque eu vou poder à tarde ficar com as crianças aqui na porta, sabe? Nossa. E é isso, gente. Eu vou aqui terminar, né? Terminar não, começar. Começar não sei nem por onde. Get ready, arrumando. A gente já conseguimos tirar tudo daqui da frente, já guardamos, já arrumamos tudo dentro de casa. Agora vamos lavar aqui na frente, né? Porque como a dona da casa tinha muito gatos e cachorros, então eu tenho que fazer uma lavagem aqui. Ela já tinha lavado, mas os bichos ainda estavam aqui antes dela sair, né? Então eu tô lavando porque das crianças, né? Eles ficam pelo chão e tudo. Eu fico com medo, assim, de pegar alguma micose por conta do xixi, do cocô de gato e do cachorro. Aí eu tô lavando aqui. É isso, o Wallace tá ali, ó. Olha, gente, esse jardinzinho. Eu vou ver o que é que eu faço nele depois, porque tá cheio de fezes de gato, sabe? Aqui tá cheio de fezes de gato. Aí eu vou pegar, vou fazer uma limpeza nessa terra, tirar ela, né? E vou ver se eu compro terra preta, né, de planta, pra poder jogar aqui em cima, pra poder deixar, né, limpinha as terras, porque às vezes os meninos mexem aqui, esses de Caleb mesmo já tava mexendo. A sorte foi que eu vi logo, na hora que ele foi pegar essa pazinha aqui, que é da onde ela limpa, né, que até ficou aqui, que é a pazinha que ela limpa aqui. Mas eu acredito que por conta desses dias tá muito ocupada com... Gente, tô perdendo a voz. Mas eu acredito que por conta desses dias tá muito ocupada com o negócio de mudança, essas coisas, né, ela não limpou aqui. Aí tem bastante fezes, como são 7 gatos, né? Aí eu vou limpar essa terra todinha depois, vou tirar ela todinha e vou comprar uma terra preta e vou jogar aqui, né? Pra poder ficar limpinha a terra. Aí tem essas plantinhas aqui também, olha, gente. Aí tem esse daqui também que ela ficou de vir buscar, ela ficou de vir pegar isso aqui. E tem aqui também, ó, gente, tá meio sequinho, né? Porque tá muito calor, até molhei hoje. Aí ali tem umas vasilhas ali que é dos gatos dela, dos cachorros, tá ali também. Aí eu vou limpar essa terra todinha aqui também, porque tá cheio de fezes também. E vou colocar uma terra limpa. Mas isso aí só quando eu voltar de viagem, porque eu já vou ter que viajar, né? Por conta de Caleb. Caleb tem que ir pro hospital no dia 2. Caleb tem anestesista. E no dia 8 ele vai fazer outra cirurgia. Então é isso. Aí eu vou adiantar aqui, né? Com o Wallace aqui lavando. Vou deixar gravando um pouquinho pra vocês. Já que eu não gravei muita coisa da mudança, né? Baby, you give me ice and fire.
Oi, meus amores, vou ter aqui com vocês, né, pra poder encerrar esse vídeo, tá bom? Porque agora eu vou gravar o vídeo tour pela casa, né, eu tenho que aproveitar a claridade do dia, ainda tá dia ainda. E eu vou começar a gravar esse vídeo pra vocês aqui rapidinho, porque amanhã cedo eu estou viajando pra Candeias, então eu tenho que gravar agora. Já são quase 6 horas da noite, né, falta 20 para as 6, mas ainda tá claro aqui, então eu vou gravar logo o tour pra vocês, tá bom? E é isso aí, eu vou editar logo esse vídeo aqui pra poder soltar, mas já vou começar a gravar logo o tour pra vocês. E é isso aí, meus amores. Eu espero que vocês gostem. Deixem bastante like aí. Deixem o comentário do que vocês acharam, tá bom? E não esqueça de voltar para o próximo vídeo do tour para vocês conhecerem a nossa casa nova.